E convidar também. Quem quiser participar do grupo de caminhada, pode ir lá na quadra de saúde na praça, tem os aparelhos, tem a Valdênia que está acompanhando. E quem quiser ir lá, pode ir lá, tá bom? Respira para baixo. Deitou. Lentamente. Segundo. E vai ficar sob a coordenação do nosso amigo Edilson. É um novo funcionário da prefeitura, técnico de enfermagem, que vai assumir a unidade de extrema e vai coordenar o grupo de caminhada de lá. Futuramente vamos desenvolver outras ações aqui em Congonhas, unindo os três grupos, Extrema, Alves e o de Congonhas. Como vocês estão vendo, é um trabalho sério, tentando aí, na tentativa aí de inibir o sedentarismo. Estamos iniciando também o trabalho na clínica de fisioterapia, vai ser inaugurada dia 10 desse mês agora, se Deus quiser. E tudo isso aí em prol da população. Nós vamos estar trabalhando sério aí com a população idosa do nosso município, reforçando cada vez mais a importância desse